Bem, pessoal, vamos de Shiba Inu, seu Shiba Token, que está desenhando um engolfamento aqui pelo corpo real é, de ontem. O corpo real de hoje está fortemente abraçado pelo de ontem, o que indica que a gente provavelmente deve partir para o estresse da base da nuvem que foi perdida e que eventualmente pode até se confundir com a própria aresta superior dessa bandeira, já que isso aqui parece ser um mastro e isso aqui parece ser uma sub canaleta virtual de baixa que é a própria bandeira lembrando que quando a bandeira bate a meio mastro a gente estarta a pernada subsequente da bandeira de alta. A bandeira de alta indica que há uma continuidade no movimento de alta. É esse padrão que se que acaba se desdobrando com um mastro e uma bandeira que quando bate meio mastro, starta a pernada impulsiva subsequente, que seria a nossa onda 3, né? Já que o mastro seria a onda 1, a bandeira onda 2 e a pernada impulsiva subsequente a onda 3. Como a gente travou aqui, não só no meio mastro, que mais também na própria MM200, a média móvel de 200 períodos e no diário, o RSI estocástico não tem mais para onde cair, o indicador tá no zero, é muito provável que a gente se desdobre aqui na pernada de número 3 para levar o Shiba Token a um patamar próximo de dois podendo bater 2.100. E e os devs do ecossistema Chibaíno. Avisaram que não tem nenhuma relação com o token PO, que é, em tradução livre, pata. né? Eles é, avisaram, isso, os, os devs do ecossistema chibaíno reportaram que não tem nenhuma relação com o desenvolvimento dessa DEX, que promete é, ser, é, ser desenvolvida na solução de camada 2 Shibarium assim que ela for lançada, mas o fato é que não tem nenhuma relação. Com o ecossistema Shibaíno. Daqui a pouco eu volto, vou fazer Magic, Chile CHZ, que tem muita gente pedindo, Link, que é o gás do Oracle, Shy link Quem quiser sugerir alguma análise é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.